Oferecimento Léo Antenas. Manutenção, instalação, vendas e fixação de TVs é com Léo Antenas. Informações nos telefones 8893-6059, 9256-3827. Léo Antenas. A modelo Aline Vega ministrou palestra no Teatro Municipal Arlete Souza Mendes, em Guaxupé, nesta noite de quinta-feira, 8 de outubro, sobre o Movimento Nacional Pro Medula. Recuperada de um câncer, a artista, que já foi Miss Campinas, apoia ações em favor da doação de medula óssea com vistas ao salvamento de vidas via transplante da célula. Convidada pela Unimed Guaxupé, a palestrante abriu a campanha que a referida cooperativa médica faz todos os anos em favor do Cadastro Nacional de Medula Óssea. A palestra contou com a participação de funcionários da Unimed Guaxupé, dirigentes da empresa e pessoas em geral. Embora gratuita, a aula foi composta por ricas e fundamentais lições de vida, assim como orientações e desmistificação sobre o processo de doação da medula, entre outros temas de suma importância. Eu trabalho no ProMedula como voluntária, porque eu mesma precisei de um doador. Quando eu descobri a leucemia, eu tinha 29 anos e não encontrei nenhum doador compatível na época. E os médicos me deram 4 meses de vida. Então foi assim que iniciou uma corrida contra o tempo. Então foi campanhas em redes sociais, campanhas em jornais, na televisão. E foi que eu fui ver a importância mesmo, né? E entender que a compatibilidade hoje é de 1 a 100 mil. Então quanto mais pessoas se cadastrarem, melhor. À frente da organização da campanha, o gerente da Unimed Guaxupé, João Fernando de Souza, que ocupa o cargo de vereador no município, esteve presente e enfatizou. A Juliana, da Unimed, ela fez um contato com a Aline Vega, que é ex-miss de Campinas, uma transplantada que recebeu medula, e ela espontaneamente veio colaborar com a campanha com a gente. A gente gostaria e conta com a população, quem puder fazer essa doação em prol do próximo, a gente está de braços abertos para aguardar todo o pessoal. Conforme a programação, nesta sexta-feira, novamente às 19h15, Aline Vega ministrará a palestra para os alunos do Centro Universitário da Fundação Educacional Guaxupé. A atividade, que ocorrerá no Auditório Elias José, está sendo muito esperada pela comunidade acadêmica, que por esses dias já se preparava principalmente às graduações ligadas à área de saúde. Depois disto, no sábado, durante o dia todo, uma equipe do Hemocentro de Ribeirão Preto virá a Guaxupé, no Centro de Promoção à Saúde da Unimed, para fazer a coleta de material e incluir no Cadastro Nacional. É o terceiro ano que a Unimed vem proporcionando essa campanha. Eu comento que é uma campanha é uma ação solidária, ou seja, para a gente contribuir e ajudar o próximo. É uma campanha onde os doadores, inicialmente, eles vão fazer uma coleta de sangue, que é uma amostra de sangue. Vem uma equipe de Ribeirão Preto, que é do Hemocentro. Eles vêm no sábado agora, a partir das 9 horas até as 14, na rua Luiz Costa Monteiro 171, que é no Núcleo de Promoção à Saúde da Unimed, aonde nós vamos fazer pela terceira vez essa coleta. O meu objetivo é que todos os pacientes recebam essa bênção e tenham a felicidade que eu tive de poder ter uma segunda chance de vida. Com imagens de Wade Carneiro, entrevistas de Aline Fernandes, Carlos Alberto para o Jornal Jogo Sério, de Guaxupé.